E mais cedo, o governador disse em entrevistas a jornalistas que a vacinação contra a Covid-19 em Goiás pode começar no dia 10 de fevereiro. O governador disse que a Pfizer se propôs, em um primeiro momento, entregar no mês de janeiro 600 mil doses, em fevereiro, 1 milhão e assim sucessivamente. Cerca de 25% da população deve ser imunizada prioritariamente, de acordo com o plano de vacinação divulgado pelo Ministério da Saúde.